Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar o vídeo, se inscrevam no canal, deixem muito like para me ajudar. Ativem as notificações para vocês não perderem nenhum vídeo por aqui. E também me acompanhem lá no meu Instagram, que é @eulay, vou deixar passando aí, para vocês irem lá me acompanhar. Bom dia, sextou, sexta-feira santa. Vou iniciar um vlog com vocês do dia de hoje. Não sei se eu vou gravar só hoje, se eu gravo amanhã junto, vocês vão acompanhando aí. Tô assim, xoxa, manca e capenga, gente, porque eu acabei de acordar, ó. Já coloquei uma roupa aqui, que eu vou ir pra onde, adivinhe? Lá pra minha mãe. Todo ano, né, eu vou pra lá. E aí nós vamos ir almoçar lá. Ela vai fazer um almoço mara, que eu já estou ansiosa por isso. Gente, meu cabelo tá assim. Porque ontem eu lavei ele de noite e dormi. E aí eu botei ele para trás para secar no ventilador enquanto eu dormia. Mas assim, eu achei que ia ficar bom, mas não ficou muito não. Eu ainda ia fazer uma trança pra ficar melhor. Mas é sobre. Tô bem Maria Bethânia, né? Mas é isso. Não tem muito o que fazer. Aí, o que que acontece? Eu vou almoçar lá na minha mãe. Só um olhinho. Vou almoçar lá na minha mãe hoje. Eu e o Lucas vamos pra lá, meu irmão. Minha cunhada também vai. Ela vai fazer um peixinho. Vou gravar pra vocês lá. Vou tentar gravar ela fazendo alguma coisa, né? Não sei se vai dar tempo, porque eu ia cedo pra lá, né? Mais cedo, agora, no caso, eu ia direto pra lá. Terminar de me arrumar aí. Mas eu marquei cílio, gente. Pra hoje. 10 horas, porque era o único dia que tinha. E meus cílios, ó, eu falei pra vocês no último vídeo, tá capengo. E não tinha como eu ficar sem fazer de jeito nenhum. Aí eu falei assim: não, então eu vou marcar os cílios. Marquei 10 horas. Aí de lá eu já vou direto. Antes eu vou só passar lá na Priscila, que é a menina que faz os doces, que eu sempre falo pra vocês, pra poder pegar a lembrancinha que eu comprei pra minha mãe e pro meu padrasto, né, o Aldair. E pro Marlon também, comprei pra minha sogra. Mas a gente não vai entregar hoje, né? Porque hoje não é Páscoa. Como eu vou na minha mãe hoje, eu vou entregar hoje porque no domingo eu não vou poder ir lá. E aí é isso, gente. Queria fazer uma maquiagenzinha? Queria, mas não será possível porque eu vou fazer os cílios. E aí não pode ir maquiada, né? Então vou só hidratar minha pele. Dei uma penteada no cílio só pra poder, né, disfarçar, gente. Tão feio que tá. Passar um Nivea. Aí fiz tudo que eu tinha pra fazer, né? Tomei banho, escovei o dente. Já passei o hidratante, passei esse da Lily. Eu não vou passar de novo, porque eu já passei. Vou passar o desodorante e perfume só agora. Gente, estou pronta. Vou lá fazer meus cílios. Olha como tá. Ele tá assim porque tá penteado. Mas olha, quando eu não penteei, fica aquele negocinho antes. E tá assim, ó. Vocês vão ver, gente, o up que dá quando você faz os cílios. Ontem eu fiz minha sobrancelha, ó. Tá perfeita. E aí, vou lá fazer meus cílios na Monique. Não sei se eu vou conseguir gravar, porque eu nunca consigo gravar os cílios direito, gente, porque com o olho fechado é difícil. Mas é isso, ó. Passei só um glossinho. Estou pronto. Vou mostrar meu look pra vocês. Um look bem vibes garota. Ó, gente, o lookinho é esse aqui. Coloquei esse vestido. Eu tenho. Gente, eu já tô com uns 4, 5 vestidos desse modelo. Juro. E aí. Mas só que eu quase não uso. Aí eu falei assim: ah, hoje eu quero usar um vestido. Mas eu não queria usar um vestido curto. Aí coloquei esse. A estampa dele é bem diferentezona, ó.
dos outros, eu só não usei o preto, todo preto, e comprei um azul lindo. Mas assim, quando eu viajar pra um lugar, eu devo usar. Que aí eu vou fazer umas fotos, né? Aí é isso, ó. Eu coloquei essa bolsa aqui porque tá minhas coisas de quem tá menstruada. E é isso. Partiu. Aí eu vou lá na Priscila buscar as coisas. E de lá eu vou fazer meus cílios. Gente, já estamos indo, ó. Peguei agora com a Priscila as encomendas. Eu não peguei muita coisa, não, gente. Peguei pra minha mãe, pro meu padrasto, pro meu irmão. E pra minha sogra, né? Pro meu irmão, pra minha cunhada, pra minha sogra. Enfim, aí das crianças eu tenho que comprar ainda. Não sei se vai dar pra eu ir hoje, mas se eu não for hoje, eu vou amanhã no sábado, né? Porque a Páscoa é domingo mesmo, eu só vou levar o da minha mãe mesmo. Porque o da minha mãe eu vou pra lá hoje, como eu falei pra vocês. Aí chegando lá eu mostro pra vocês melhor. Mas tem, ó, os ovinhos e a barra. Aí agora eu tô indo lá fazer meus cílios. Chorando que a gente chegou. Oi, Valente. Cheguei, hein? Cheguei, hein? Olha eu como é que eu estou. Gente, arrumou até o cabelo. Tem que me arrumar. Tá, minhas seguidoras. Ficou lindo, tá? Esse cabelo aí, comprou? Esse cabelo é antigo. É antigo. Ó, gente. Que fofinho. Trouxe teu chocolate, ó. Ah, para. Muito lindinho. Cadê meu chocolate? Vai ter que escolher um pra você e um pro Aldair. Não, os dois é meu. O Aldair não vai ganhar nada. Olha que eu ganhei. Amo chocolate. Mas eu não como muito, não. Eu como um pouquinho. Como um devagar. Pouquinho de cada, um pouquinho de cada. Obrigado, filha. Deus abençoe. Chocolate comigo, amor. Que foi, Valente? Calma, respira. Respira. Tá, que saudade, aqui, gente. Falaram pra você se derramar. Tá, que deitou. saudade, filho. Faz carinho nele, O Floquinho não dá nem pra vir pra cá, gente, porque senão eles matam o Floquinho, tadinho. Faz carinho nele, não vai, mãe, ele não vai ficar com o Floquinho, não. O Floquinho. Olha, e o Floquinho odeia que o cachorro. Começa a falar, ele começa a se derramar. Faz o carinho e o nele. E o Floquinho odeia que fique em cima dele. Aqui, aqui, amor. Ai, meu Deus. Fala, mãe, fala. Hoje vai ter Dona Massa na cozinha. Qual vai ser o cardápio de hoje? Fala. Ih, tem muita coisa nesse cardápio hoje. Eu não sei nem por onde começar. Eu vou fazer moqueca de peixe, que eu aprendi na internet. E vou fazer também bacalhau. Salada de bacalhau. Salada de bacalhau. E vou fazer pudim, canjica e empadão. Eita, que receita! Hoje tá completa, hein? De frango, né? Por quê, mãe? Quem foi que... Empadão não, empadão de camarão. Frango porque o Luca gosta de frango. E o de camarão? O de camarão, vou botar tudo na muqueca, o camarão. Caraca, não. Não, mãe. Vou fazer por... Não, mãe, todo mundo vai comer de camarão. Só o Lucas que gosta de frango, tu vai fazer só por causa dele. É, porque eu vou fazer de frango, Laís. Vai fazer de frango por causa do Lucas. Até porque você tá de dieta e camarão não acho tem muito nada pesado. A ver, nada a ver. Uma coisa com a outra, cara. Vai falar. Vai, vai. Me acompanha aí. Aí, o que que tu ia falar ali do negócio que tu falou que era pra mostrar? O quê? Então eu botei a caixinha não, no fogo. Não, fogão. Ah, o fogão. Que ela queria mostrar, gente, o fogão novo dela, ó. Meu fogão novo. Agora dá pra fazer bastante comida. Ó, 5 bocas. Ó, o forno é grande. Dá pra botar duas coisas pra assar logo, pra não ficar demorando gastando gás. Aí eu vou fazer aqui. Depois vou botar empadão pro forno e o pudim. Vou botar o que que tá fazendo o que primeiro? Não, a canjica. A canjica ela só botou ali, gente, pra vai cozinhar. E aqui é o peixe. Já temperou o peixe com os temperos dela. Ó, temperei o peixe com limão, sal, pimenta do reino. E tempera mil, eu boto um pouquinho.
Aí tá aí pegando tempero, né? Tá, vou fazer já a moqueca primeiro. Moqueca é peixe cozido? É, cozido. Peixe eu pensei cozido. Que era frito. Não, é cozido. Ele não frita, eu não sei. Depende, né? Quem quiser fazer cozido, é frito, depois botar lá, acho que também pode. É que toda vez a gente faz o peixe frito com camarão por cima, né? É. E minha mãe quer fazer diferente mas dessa vez. Moqueca, que eu vi a moça fazendo, ela botou cru. Cru, tanto é cru, que cozinha. Bem, é, entendeu? Cozinha. Mas depende. Tem gente que gosta de fritar, não sei como é que é, mas eu vou fazer ele cozido. Fazer o que? Azeite é ouro. Azeite é ouro mesmo, tá caro. Azeite tá caro. Esse daí é qual? Esse aqui é o azeite olive. Mas eu gosto também do galo. Galo eu não compro não, muito caro. É eu uso andorinha. Não, eu comprei galo. Andorinha é melhor ainda. Eu acho a andorinha melhor do que o galo. É. Mas eu comprei o galo também. Ó, oh, gente, minha mãe tá colocando, botou azeite, aí cebola, tomate. Vai botar um pouco por baixo e um pouco por cima do peixe. No vídeo, eles falam pra não botar, não bota azeite não, mas eu botei pra dar um gostinho. Aqui, ó. Aí, ó, pimentão verde, pimentão vermelho e pimentão amarelo. Aí um pouco de cada. Aí minha mãe vai botar um pouco embaixo e um pouco em cima também. E a dica tá no forno. Ó, gente, vai botar o peixe. Qual é esse peixe, mãe? Ah, eu gosto só do corvina. Peixe corvina tem mais gosto. Mas pode fazer qualquer peixe, é. Né? Isso daí vai depender da preferência, do gosto da pessoa. Gente, eu tô fazendo nessa panela, que é a única panela grande que eu tenho. Não tenho frigideira. Mas como a mulher no vídeo, ela tem uma frigideira, ela fez na frigideira. Se você tiver uma frigideira grande, faz numa grande também, ó. Acho que fica bom. Eu até tenho, mas a minha frigideira grande, ela não é larga, a lateral. Ela é fina, é mais pra cintura. Aí eu tô botando aqui, ó. É mesmo botar panela, o peixe todo. Vou botar o peixe todo, que é muita gente. Ó, gente, aí ela vai colocar o restante das coisas. Até bom, não. Restante, tomate. Gente, será que vai dar certo? Tudo que tu fala dá certo. Gente, tô fazendo com carinho, com amor. Aqui é o tomate. Pimentões. Tem pimentão pra caraca. A única mas é o que dá gosto, sabia? É. Pimentão colorido aqui. Pimentão colorido, gente, tá mais caro do que uma carne. Tá mesmo. Quanto que tu pagou em dois só? Não, o quilo dele tá aqui no Rio, não sei se qual estado vocês são, aqui no Rio o quilo tá R$25. Caríssimo. Aí joga isso aí. Carne. Ó, gente, o restante do tempero do peixe, minha mãe vai jogar ali por cima. Ó, o azeite de dendê. O azeite de dendê dá um gosto, né? É. Mas eu acho que não pode botar muito assim, não. Não, vê a quantidade que ela botou. Ela botou muito em mim. Botou. Aqui, ó. Ela botou só um pouquinho do copo. Azeite de dendê. Olha, ah, mas eu botei só um pouquinho também, não vai ter tudo, não. Se você quiser, pode colocar mais. Viu? É, só você colocar mais. Vou botar, mas eu quis colocar mais. Pegou o galo pra jogar no peixe. Ai, ai, só ela mesmo. O galo. Ai, mas tem aqui, ó. Um pouco de sal, gente. A gosto, tá? Ó, gente, o leite de coco agora. É o vidro todo, mãe? Vou botar tudo porque a panela é estreita. Aí, tem que abafar depois pra cozinhar o peixe também. É, né? Gente, aí depois bota a tampa e vai deixando cozinhar e vai olhando. Eu vou atualizando vocês. Ó, botei 1 litro desse aqui, ó. Porque a panela é estreita, aí vai ficar pra cozinhar o peixe. Ó, gente, minha mãe vai começar a fazer o pudim, ela já colocou aqui o açúcar. O pudim não tem mistério, eu fiz uma vez, o pudim ficou muito bom. Uma vez só que eu fiz. O Lucas foi fazer o... Coitado.
Né, amor, do pudim dele. O meu pudim... Ele fez pudim na boca do fogão. Não, eu gosto de fazer no forno mesmo. Não, mas eu não tenho forno, né? Por isso que ele fez. Ah, aí tem que derreter, gente, o açúcar todo, né? É, fica aquela calda e deixa, não bota água. Eu não tenho costume de botar água. A gente coloca um pouquinho só de água. Eu não gosto. Eu deixo aquele açúcar derreter todo. Aí eu deixo tudo reforçado, coisa do açúcar. Depois eu jogo o pudim e boto no forno, no banho-maria. Ela faz a calda dela. Eu gosto de cobrir tudo, velho. Duas caixinhas de leite condensado? É, duas. O pudim fica grande. Porque se botar uma, a forma é grande, o pudim não cresce. Fica aquele pudim linguado. Eu faço com duas medidas. Leite moça, gente. É, eu gosto só do moço, ó. O moço é o melhor. Não, mas não é desfazendo dos outros. Quem não pode comprar o moço, é, dá certo de qualquer jeito. Entendeu? Eu sou humilde, tá? É, o moço tava na promoção também, tava R$5. Passa meio pacote assim. De coco ralado no pudim, gente. É segredo de Dona Márcia. Fica bom mesmo, pudim assim com coco. Bota um pouquinho, bota muito não, senão fica enjoativo. Bota meio pacotinho. Aí são 5 ovos que a mãe usa. 2. 3. 4. O ovo pra caramba, né? 5. Mas o ovo é pequeno, né? Aquele ovo grande. Aí é o quê? Quanto de leite? É, 2 caixinhas dessa. A mesma medida do leite condensado, gente. É, 2 caixinhas. Ó, mostra aí. Ó, 2 caixinhas. A mesma medida do leite condensado. 2 caixinhas. Ó, gente, aí bota o pudim aqui em banho-maria. Minha mãe disse que é melhor botar pra ferver, mas como ela esqueceu de botar água... É. Gente, ó, minha mãe já colocou o pudim ali, o creme, né, que ela bateu. Agora é só botar no forno quanto tempo, mãe, mais ou menos? Ah, gente, só fica olhando. Quando ela, a gente terminar aqui, ela vai ver mais ou menos. Mas tem que ficar olhando. Mas eu acho que deve ser uns... Eu calculo quase uma hora. É. Meu forno é grandão agora. Pode ser até mais rápido. Se sentindo, se sentindo. É porque meu forno é grande. Quando era pequena, era um horário. Agora o forno é mais... Ó, já tá cheirando esse peixe, tá? Ó, gente, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Como tá ficando. Daqui a pouco tá pronto. Minha mãe ainda vai fazer o pirão, né? É. Falta pouco. Arroz, vou fazer com um arroz com leite de coco. Minha mãe se esmou com esse arroz de leite de coco, mas eu não quero não arroz com leite de coco, não. Mas fica gostoso, mãe. Não quero não. Tu nunca nem comeu, mãe. Eu acho que sim. Ó, gente. Mexe aí, mexe aí. Mas ainda tem que cozinhar, né? Não, tá bem cozidinho já. Tá? Corvina cozinha rápido. Eu botei bastante leite de coco. Que? A salada de bacalhau. Que a Laís pediu. Ó, gente, eu não vou botar batata. Eita, até brócolis. Saladona essa mesmo, hein? Não vai dar não, gente. Não vai não. Pequeno. Eu sabia. Bacalhau, brócolis, batata. Saladona mesmo. Vai botar o que ainda? Azeitona. Ovo de codorna. Que isso, hein? Caraca. O bacalhau é regado. Aqui em casa tem fartura. Graças a Deus. Graças a Deus mesmo. Eu gosto de bacalhau assim. Eu adoro azeitona na comida.
Vocês gostam, gente, de azeitona na comida? Comenta aí. É o que isso dentro? Cenoura? É uma cenoura. Comprei azeitona com uma cenourinha por dentro. Pra dar um charme. Pra ficar bonito. É, fica mais bonito. Mas arde muito isso? Não, essa pimentinha aqui não arde. É pra dar mais um... É mais pra enfeitar. Aí, gente, azeite galo. Olha! Ó. Botou a cebolinha. Aí agora é só mexer. E vai botar a cebola, né? Aí. E é a cebola? Isso aí. A cebola não pode faltar. Não, tem que ter cebola, tá gostoso. Gente, a louça tá assim, que minha mãe falou assim, ah, vai gravar a louça aparecendo. Ela tá lavando e tá fazendo. A pia tava limpinha aqui agora. Mas ela começou a fazer bagunça. É sobre isso, depois lavo. Eu falei, vai lá aí, não grava assim não, que a tua seguidora vai me esculachar. Falei, não vai não, mamãe, se esculachar minha mãe, eu esculacho elas. Não, eu não sou. Mas a minha seguidora entende. Quem é minha seguidora de verdade sabe, gente. Tá fazendo comida e também não dá. Aí ela vai terminar a salada de bacalhau, aí lava. Aí depois vai fazer outra coisa. É assim que minha mãe faz. E sal bota, não? Não. O bacalhau já... O sal já tem sal por mais... Eu tô escutando. Tá. Eu botei pra escal... Foi anteontem, botei, fiquei botando e tirando a água pra tirar o sal. E depois botei pra cozinhar. Sabe por quê? Porque se ficar ferventando muito, tira o sabor do bacalhau. Tira o gosto. Então eu preferi botar na água gelada mesmo, ficar tirando e escaldando. Várias águas tirei pra tirar. Tirava, botava. Quando eu vi que tava bom, eu botei lá pra cozinhar. Ó, gente, minha mãe vai começar a fazer o pirão. Aí ali tem um caldo da cabeça do peixe que ela bateu, reservou. Do camarão. Bateu, reservou, botou na panela, botou um pouquinho de leite de coco, né? É, e um tubinho de caldo quinoa, mas aí isso daí é a opção da pessoa, se quiser botar. Ó, gente, cebola dourando, minha mãe já vai jogar o camarão. O camarão vai ir pro peixe um pouco, né? É. E um pouco pro pirão. O pirão tá aqui no fogo ainda. Aqui aí ela vai refogar. O camarão, um pouquinho de limão, pimenta do reino. Gente, minha mãe tirou até o cocôzinho, ó. Adorei. Isso que é camarão limpo, tirar o cocôzinho dele. Gente, camarão refogado. Agora tá no pirão. E no peixe, já botou? No peixe não precisa não. Vou botar tudo aqui no pirão mesmo. Porque no peixe já tá quase de molho. Pirão. Fiz o pirão no leite de coco. Acabou que eu nem gravei, gente, mas não tem mistério não, né, mãe? Tem não. Gente, já tá basicamente tudo pronto. A canjica, depois minha mãe só vai temperar ela, né? É. E o pudim tá no forno e depois ela vai só montar o empadão também. Que aí vai faltar isso. Mas aí, como a gente ainda vai almoçar, o empadão é só pra mais tarde, a sobremesa também, mais pra mais tarde, aí eu vou botar aqui as coisas na mesa que é só do almoço pra gente almoçar. E é isso, aí depois nas outras coisas eu vou filmando pra vocês. Tá faltando meu irmão e a Isabela chegar, que eles ainda não chegaram, os bonitos. Até agora nada, a gente tá aqui com fome. Eu falei que já que eu vou comer e eles vão comer depois da gente. Eu tô com fome, gente. Já são o quê? Vai dar 2 horas da tarde. E tá todo mundo com fome. Foi mesmo. Tem as coisas aqui tampadas pra não pegar mosca. Aí minha mãe tá fazendo arroz ainda pra colocar aqui pra gente comer. Ó, peixinho, pirão tá ali também. E é isso. Gente, ó, tá pronta a comida. Isabela já, ó, veio comer. Chegou, aí a gente tava falando mal de você, que vocês estavam demorando, a gente tava com fome. Sem uma noção, até certo a gente vir pra cá, porque, meu amor, olha só. É arregado. Ó, gente, arrozinho, peixinho. É, como é que é o nome disso aqui? Pirão, salada de bacalhau. Aí depois ainda tem um empadão, a canjica e o pudim, tá? A Isabela tá ansiosa pra comer. A gente ainda ganhou chocolate, a Manu tá ali, ó, querendo já comer. Ganhou Kinder Ovo. Ganhou, Manu, ganhou ovo de Páscoa. A titia vai comprar o dela, né? Todos se servindo. Família unida.
Marlon disse que vai tirar a espinha do meu peixe, né, Marlon? Eu também, que ele falou. Ele não falou, não, o teu, amor. Gente, peguei a cadeira da rainha. Olha a cadeira da rainha. A família cresceu, agora as cadeiras... Eu vou comprar, vou te dar uma mesa maior agora. Vai querer? Não. Vou te dar uma mesa pra família completa. Vou fazer uma varanda aqui pra deixar tudo ali fora. Vamos morar, né? Vamos morar, né? Nem orou. Vamos agradecer a Deus, né? Já tá com o meu. Vamos lá, vamos lá. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos ofensores. Não me deixe cair em tentação, mas livre-me do mal. Amém. Porque teu é o reino, o poder e a glória para todo sempre. Amém. A Lucas não parou de mastigar um minuto. A Lucas tá igual aquele garotinho. Olha logo pra comer. Que tem na internet no celular. Gente, já almoçamos, agora bate aquele sono, né? Mas eu não vou dormir, eu juro. Pra eu poder não conseguir gravar um empadão pra vocês. Mara, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Minha mãe não gostou do peixe, ela disse que ela queria, preferia frito. Ela nunca tinha feito peixe cozido, aí ela falou que era melhor ela ter feito frito. Eu gostei, mas só que... Como é esse peixe que ela fez tem muita espinha, ele tipo cozinha e derrete, né? Então acaba que as espinhas ficam mais expostas. O outro que é frito é só tirar inteira. E aí ela se arrependeu. Ela falou que era melhor ela ter feito frito, mas ficou muito bom. É minha, me dá aí, Manu. Tá mandando uma rabinha. Dá aí pra titia. É minha. Não vou te dar mais. Tadinha. Não vou te dar mais. É minha, Manu. Toma aqui, não, ó. Ela não é. Ela não é. Eu vou mandar dar um lugar. Ela vai abrir, ela vai abrir pra você. Ela vai abrir pra você. Manu, olha aqui o ovo, Manu. Olha, Manu. Olha aqui o ovo, olha. Aqui, ó. Gente, nunca mais abriu. Não tô conseguindo abrir. Tem que apertar assim e abrir. Meu Deus. Jesus. Parabéns, quebrou. Que quebrar. Olha, Manu! Olha, olha aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Cara, aqui, ó. Aqui. Olha aqui o brinquedo. Aqui, ó. Peguei aqui. Achou. Ih, me dá aí esse brinquedo. É minha. É minha. Lindo. Me dá aí esse brinquedo. Legal. Combina com ela esse brinquedo. Ele gira? Esse brinquedo tudo sai com alguma coisa. Não anda, não sei o quê. Esse brinquedinho da. Deixa eu ver, Manu, o brinquedo. Que legal, titia. Pô, mas cadê? Tem que fazer alguma coisa aqui. Seu marido tem alguma coisa na fala. É só assim, né? É aquele que tem na armada. Brinquedinho esquisito, né? Calma, Manu. É aquele do... Pega, Manu. Olha lá, Manu, o brinquedo. Gente, o recheio já tá pronto, ó. Agora ela tá fazendo a massa, hein? Ó, a massa eu botei um ovo pra meio quilo de farinha de trigo, que eu vou fazer pequena. E botei manteiga, agora eu vou botar aquálica dá gosto. Botei um pouquinho de queijo ralado, mas não fala com marco, não. Tem que ser, não pode falar com marco, queijo ralado. Aí, sempre de marca boa, né, sabe? É, a manteiga aquálica, queijo ralado Regina, não gosto de ovo. E botei um pacotinho de sazon, uma pitadinha de sal. Agora, e um ovo inteiro, pra untar a massa. Aí vocês vão fazendo assim, ó, aí vai untando. Se caso ficar muito ressecada, acrescenta um pouquinho só de óleo. Gente, a gata começou a montar e me chamou, ó. Já botou a massa, o recheio. O que que tá fazendo?
O que que tá fazendo aqui? A canjica? Caraca, tem sobremesa, hein? Pudim. Entendeu? Um empadão de frango, cara. Vou ver aqui, ó. Vou ver aqui pra me aprender as técnicas, mano. Um empadão aqui, ó. É. Três pacotes de queijo ralado. Aí é um empadão de queijo, né? Eu sei dos nomes. Amor, que isso, mano? Mano, tá melhorando. Meu empadão é bom. Aí tá vendo a gente achar. Requeijão do bom. Requeijão também. Olha lá, só usa marca boa. Aí eu vou botar um pouquinho de requeijão pra ficar mais cremoso. Fica cremosinho. Aí vem ela com o macete dela, ó. Não é nada macete, aqui é o que nem tem metros. Tá macete. Fazendo a tampa. Vai ficar muito grande, eu acho. Eu tava falando, tava explicando o macete pra fazer a tampa, você veio se meter assim, ó. Tá ansiosa pra comer o meu empadão de frango? Ela vai até falar que vai fazer um Ela botou um pouquinho de camarão aí misturado. Não botou nada. Se ela botou, não vou comer. Não boto nada. Então não come. Não pode. Eu botei um pouquinho só da massa, pra dar um gosto. Só dois pacotes. Que mentira. Botei metade? Um pouquinho só. Pudinho! Ih, queimou, hein? Queimou? Queimou teu carro. Para com isso! A gente tá tão sujo. Gente, tá vamos bem, pra tá hora bem. Da verdade. Tá bem. Sabe o que o Lucas falou quando ele fez o dele, mãe? Falou que não precisava cortar assim, ó. Pra desagarrar. Ficou não? Ficou bonzão. Horrível. Pegou de ovo. Tá vendo o que ela faz comigo, sogra? Ih, esse pudim tá parecendo até bolo. Tá. Aqui não tá tipo farofado. Tô falando que queimou. É mesmo? Não, não tô esculachando. Pumba! Fez merda lá. Ih, mãe, deu ruim. Caraca, virou alguma coisa. Você virou? Aí, mas caiu o pudim. Poxa, Calma, vai dar tudo certo. Não, calma, devagar. Mexe, mãe. Vai cair, já estragou, não pego nada. Estragou, hein? Olha! Gravei tudo. Estragou? Não fui eu que estraguei, mãe. Ele coisou sozinho. Vai ter que editar, hein? Às vezes eu chego assim. Gaguejou. Quem não? Pô, para, mano. Nada a ver, que era acontece. Não, mas não era. Importante é o sabor, sogra. Ó, caraca. E vai estragar mais. Não, foi ficou. Não vai estragar, gente. Tem que chegar pra aí que a mão não tá indo. Mas que a mão não tá indo. Deixa assim mesmo agora. Mas, mano. Peraí, mano. É importante, gente. É aquilo que importa. Antes que eu tivesse tirado. Mãe, mas isso daqui tava pequeno. Por isso que ele escorregou. Não fui eu. Mas tá bom. Isabela gravando igual Big Brother. Tá bom, gente. Aqui, Manu. Tadinho, Manu. Sogra, não fica assim. Tua comida é melhor. Importante é o sabor. Importante é o que importa. Gente, olha aqui o pudim. Fala que você tirou quente. Tadinha da minha mãe. Ela tava na expectativa do pudim. Mas é porque eu achei essa forma pequena e sem querer deu uma deslizada e veio pro lado. Aí quebrou. Ele ia sair perfeitinho, porque ele tá gostoso, que eu já até experimentei. Mas, gente, ficou assim, ó. Feio. Tadinho. O meu pudim saiu direitinho. Ele tava morninho e eu dei a forma a ela errada. A forma do pudim é grande, tinha que ser a maior. Aí quebrou. Fiquei com raiva. Mas vai tudo pro mesmo lugar. Vai tudo pra barriga e a gente vai. Ele vai descer pelo mesmo lugar. Agora eu tô esperando a canjica, mas eu acho que eu vou comer o pudim logo e depois eu como a canjica, porque o pudim já tá me chamando. Empadão tá no forno. Empadão tá no forno, mas eu ainda não tô com fome pra comer empadão agora.
Acho que eu devo levar o empadão pra casa, mas as sobremesas eu vou comer. Oi, gente, empadão ficou pronto, gente, já comi tanto que eu não aguento mais comer. Já comi outro pedaço de pudim, a canjica, só que eu vou levar pra casa. A canjica, mas eu vou levar a canjica pra casa e o empadão também. Porque eu tô muito cheia, não dá. Aí, ó. Arrasou, hein? O papelete de hoje. Tô cheia, não tô aguentando mais comer. Muita coisa. Ah, depois fala que eu não faço. Não, não. Sabe que aqui em casa é regado. Vou levar pra casa pra me comer. Nunca vi isso, tá igual. Tô cheia. Gente, vamos embora agora. Enchemos o bucho. Até que hoje eu não dormi, não. O Lucas dormiu, né, amor? Tava muito cansado. O pai dele veio pra cá também, ó. Veio comer. E vamos embora. Já tá ficando tarde aqui, chove. E preciso tomar um banho também. Mais tarde eu vou fazer alguma coisa também. E aí, chega em casa, eu tenho que dar uma organizada ainda na casa. E é isso, eu vou partir. Gente, eu nem encerrei o vídeo pra vocês. Do nada. Estamos aqui no shopping. Viemos comprar o chocolate das crianças. E... chocolate da criança. Eu já ganhei o meu, nem mostrei pra vocês, mas em casa eu mostro. A gente veio almoçar, que a gente tá morrendo de fome. Eu nem dei continuidade no vídeo, porque... sei lá. Porque eu não tinha mais nada pra gravar. A gente veio hoje no shopping, aí em casa eu mostro pra vocês melhor. Gente, ó. As coisas estão tudo aqui. Vou conseguir mostrar direito pra vocês que tá dentro do carro. E depois eu não vou conseguir também mostrar em casa, porque a gente vai levar já pro pessoal algumas coisas, ó. Aí tem vários ovos aqui pras crianças. Comprei pra minha prima também. Minhas bestes, minhas amigas. A mãe do Lucas e padrasto dele, pai dele. Então assim, tem chocolate pra todo mundo. Da minha irmã, do meu irmão, da Isabela, da minha mãe, eu dei, né? Que eu tinha mostrado pra vocês. Aí eu aproveitei pra vir pra comprar, que em Caxias eu não tava achando nada. Aí a gente veio aqui no Barra Shopping pra comprar. Aí assim, não é uns ovos muito assim, né? Do jeito que as crianças devem gostar tanto, mas o que vale é a intenção. E aí o saco tá bem aqui atrás, ó. Várias coisas. O do Lucas tá ali. Comprei também um pra minha sogra diferente. E é isso. Agora estamos indo levar, né? Nem todo mundo eu vou conseguir entregar hoje, porque tá muito em cima. Hoje já é domingo de Páscoa. Aí ontem a gente chegou. Ontem, a gente chegou hoje de manhã em casa, que a gente saiu ontem. E aí viemos resolver hoje, porque em Caxias não tinha mais nada, gente. A gente foi no shopping Grande Rio. Eu tinha ido até com a Vívia. E não tinha nada nas lojas americanas. Cacau Show, a fila tava lotadíssima. É, então assim, não, acabou que eu não fiquei. E é isso. Agora conseguimos comprar o que a gente tinha pra comprar. Acho que ainda vai. Tem coisa pra caramba, né, amor? Mas é isso, graças a Deus. Agora estamos indo pra casa e vamos entregar pro pessoal. Gente, olha, esqueci de mostrar pra vocês meu chocolate da Cacau Show que eu ganhei do meu bofe de brigadeiro. Eu também comprei o dele, só que a gente abriu ontem. Tá sem a caixa. Qual foi o seu, senhor? Foi. Compen? Copenhague. Ah, tá ali a caixa, ó. Vindo de guarda. Deixei ele escolher. Me arrependi muito, cara. Ai, gente, é isso. Aí eu ganhei meu chocolatinho. Vim mostrar pra vocês e vou encerrar o vídeo. Ontem nós fomos entregar, né, o chocolate do povo. Entregamos de todo mundo. De todo mundo não, ainda tem aqui alguns ovos. E os chocolates pra poder entregar, né. É, da Bruna também, da Verônica, que elas foram embora na hora que eu tinha, tava vindo pra casa, as duas foram embora. Aí acabou que eu não consegui entregar pra elas, mas essa semana elas vão vir pra cá, e aí eu entrego. Mas é isso, gente, vou encerrar o vídeo pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado. Curtam muito o vídeo pra me saber que vocês gostaram, comentem aí embaixo também. Deixem ideias de vídeo, vídeos que vocês querem ver aqui no canal. É, esse mês, essa semana, que eu vou estar trazendo, tá bom? E é isso, um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!